Bom dia por aqui. Bom dia, gente. Como vocês estão? Tô assim que eu tô com frio. Abri um solzinho, minha gente, tava tão frio, mas tão frio. Nossa, eu consigo ter que dar uma ajeitadinha aqui, ó. Tá mais alto. Mas depois eu faço isso. Tão frio, mas tão frio que. Gente, eu não sei como é que tá aí onde vocês moram, mas aqui tá muito frio à noite. De manhã mesmo, a gente acorda parecendo uma pedra de gelo, mesmo enrolado. E graças a Deus tá abrindo um solzinho hoje pra esquentar. Mas geralmente tá assim, quando tem sol durante o dia, à noite parece que triplica o frio, fica mais frio ainda. E até agora há pouco tava tudo feito bem gelado. Aí, mas é isso, né? Comecei aqui um videozinho fazendo um café para esquentar, né? Tomar um cafezinho esquentar. Vou começar a organizar a casa. Quero compartilhar com vocês o que eu vou fazer hoje por aqui. Espero que vocês gostem de me acompanhar, tá bom? Gente, a cabeceira ainda não chegou. Tô tão ansiosa. Olhei ontem lá na Shopee no rastreio, mas ainda está a caminho. Mas eu comprei faz poucos dias, né? Mas já daqui uns dias chega. Eu falei pra vocês também que os próximos vídeos seriam pintando o quarto das meninas. Eu ia começar a pintar. Só que, não, eu, na verdade, era antes de ontem. Eu ia começar a pintar antes de ontem, só que não deu. Então, hoje eu vou gravar algum vlog de organização, de limpeza, colocando as coisas no lugar, tá? E depois a gente. Onde me quer deixar o perfume? E depois a gente. Vai pegar lá no quarto das meninas pra começar a pintar e a organizar depois, tá certo? E mudanças, né? Vai ter umas mudancinhas. A Vila quer ver se consegue mudar a cama, guarda-roupa e fazer uma nova decoraçãozinha, que ela quer de outra cor as coisas. Eu vou ver como é que eu faço. Amiga quer de uma cor, ela quer de outra. Sempre é assim, né? A Vila ama azul e preto. Aí, no caso, os detalhes de Ávila seria de azul. Tipo fundo do mar, uma coisinha assim, ela tava olhando. E Mica ama rosa. Puxou aqui. Aí, eu vou ver como é que eu faço. Mas é isso, eu tenho que comprar as coisas aos pouquinhos, né? Que ela tava vendo umas almofadas de estrela, tipo estrela do mar, de outras coisas pra lá. Eu tenho que ver aos pouquinhos isso. Mas bora lá, deixa o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, venham fazer parte da família, sejam todos muito bem-vindos. Deus abençoe muito o teu lar, a tua vida e a tua família. Tá? Simbora para mais um dia, né? Bora lá. Gente, aproveitando o sol por aqui, viu? Ó, dois varais aqui de roupa e tem mais de Kael por ali, ó. Mais um varal de Kael por ali. Olha o céu como tá lindo. Tá lindo demais. Olha as nuvens, que coisa mais linda, uma obra-prima, né? Agora vamos lá pra dentro cuidar. Minha gente vinha arrumar aqui o quarto, né? Começar a organizar a casa. Aí eu fui puxar a cortina pra abrir. O negócio do varão se quebrou, minha gente. Olha só um negócio desse.
Onde fica isso aqui, ó? Pra segurar o varão da cortina. Ó, isso daqui. Eita. Ó. Essa pecinha aqui quebrou. E agora? Como é que eu vou colocar a cortina? Mas se eu colocar a cola, funciona? Segura. Tem que comprar do varão agora, né? Eu devesse um negocinho desse aqui, ó. Colocava ali. Porque já tem um parafuso. Já tem a bucha, no caso, né? Já tem a bucha. Só essa mãozinha aqui, ó. Eu acho que eu não tenho. Ai, minha gente. É tudo pra PRA, o juiz da gente. Tá vendo? Quebrou ali, ó. Mesmo no bem no pezinho do coisa. Eu vou aqui forrar a cama. A amiga dormiu aqui no quarto, que a Ávila não tá. A Ávila foi... A amiga tem medo de dormir sozinha no quarto dela. Vocês acreditam? Pois é. 8 anos vai fazer. 7 anos. Aí a Ávila foi dormir na casa da minha mãe e da minha avó. Aí... Amiga, Micaia, gente, eu sou o colchão dela pra cá, porque ela tem medo. Aí eu vou tirar o colchão dela de novo, mais uma vez. E vou forrar aqui a cama, ver o que eu faço com esse varão aqui. Bora lá, minha gente. Thank you.
Meninas, agora eu vou lavar aqui essa louça, que tem algumas coisinhas que foi da janta ontem à noite, tipo, só mais xícaras mesmo. E agora, no café da manhã, tem essa roupinha, não é nem roupa, né? Isso aqui são uns paninhos que tava de molho. Vou estender. Mas, ó, como tá mudando o tempo, minha gente, já tá tudo fechado. Mas é assim, os panos estão ali secando. Eu vou estender esses paninhos de prato aqui e lavar a louça pra fazer almoço. Meninas, lavei a louça, não compartilhei com vocês, porque eu lavei numa carreira. A água tava faltando, gente, ó, e faltou já, tá vendo? Eu vou até trocar essa torneira, já limpei tanto isso aqui, ó, com escova, com água sanitária, e não sai. Não sai, minha filha. Fica assim, mais clarinho um pouquinho e não sai. Ó, lavei aqui a louça e tratei aqui o peixe para o almoço de hoje. Vou temperar com salzinho. Eu gosto de colocar também cebola e alho, mas eu não vou colocar não. E também gosto de colocar, às vezes, chimichurri. Fica uma delícia. Aqui é uma aguinha que eu juntei. Isso aqui já tá sujo e aqui tá sujo para lavar. Ó, peixinho tratado, vou colocar pra fritar, tá? Quando pegar o almoço finalizado, eu mostro pra vocês o almoço. Mas é um almoço simples, já tem um feijãozinho ali pronto, só esquentar. Já fiz fiz um arroz. Tô pensando em fazer um macarrãozinho, não sei se vou fazer mesmo. Mas acho que eu vou fazer um pouquinho de macarrão pra completar, né? Isso aqui tá sujo. Foi do feijão que já tá ali, que é pra lavar. E é isso, vou temperar aqui o peixe e vou colocar pra fritar. Minha gente, será que o negócio ali da cortina colou? Bora lá, ele tá no cantinho dele, tá firme. Não sei se quando colocar a cortina e o varão encaixar, se vai segurar, né? Mas a gente vai ver isso agora. Vou colocar aqui vocês aqui no tripé pra gente ver se vai ficar bom, viu? Se a gambiarra ali vai prestar. Ai, minha gente, eu não encaixei o varão ali, eu tô com medo de encaixar e fazer aquela pressão pra baixo e sair. Até eu comprar outro varão, né? Ou então, só, vou ver se vende só essa pecinha, sabe? A mãozinha. Se vender só a mãozinha é melhor, né? Pra mim colocar ali. Porque tava com medo de fazer a pressão pra baixo e descolar. Aí eu só coloquei o varão assim em cima, sabe? Pronto, aí eu vou dobrar as roupas que já secaram, né? Miguel já veio aqui, já deitou, já bagunçou. Eu vou dobrar aqui as roupas que tava no varal e guardar, tá? Eu vou compartilhando com vocês. Thank you.
Minha gente, já guardei as roupas. Nunca tá por aqui. Olha, tá aqui mesmo, meu Deus. É assim. A gente arruma, ele vem. Eu vou, mostro pra ele como é que tem que deixar pra ele arrumar. Aí ele vai, depois ele volta e bagunça de novo. E assim vai o dia todinho. Mas eu vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Um beijão pra vocês. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham aí um ótimo dia, uma ótima noite, uma ótima tarde. O seu horário, né, que vocês estão vendo aqui esse vídeo. Mas seja aí um dia muito abençoado pra todo mundo. Deus abençoe você, seu lar e sua família. Amanhã teremos vídeo novo no canal de novo, né? Novamente, se Deus quiser. E ele nos permitir, né? Fiquem todos com Deus, tá? Até o meu cabelo hoje, né, gente? Tá vestido por um óleo. Até amanhã. Um beijão. Dá tchau aqui. Dá tchau. Dá tchau. Eita. Manda um beijo, manda um beijo. Eita.